Ai, tô morrendo de fome. Não quero um sanduíche com linguiça, muita gordura e bastante molho. E se você quiser, a gente pode tomar um café ali na esquina e comer umas panquecas dessas bem finas e douradas. Não, Ed. Só de imaginar, eu já... não. Tá doente ou o quê? Não. Mas não quero comer nada disso. Além do mais, eu não posso comer. Porque eu tenho que manter uma alimentação saudável, descansar... Tenho que tomar vitaminas. Ai, coração. Parece até que você tá grávida, né? Não. Sim. Ai, meu Deus, amiga. Que boa notícia. Eu vou ser tio. Me conta tudo. Ah, pra começar, você tem que me dizer quem é o pai. E é o Leonardo, né? Ah, não, por favor, me diz que sim. Não, ele é do Álvaro. Ave Maria, que loucura. Bom, por um lado eu tô muito feliz porque eu vou ser mãe. Mas por outro é tanta coisa, eu não sei como eu vou conciliar meu trabalho, a universidade, as brigas com o Álvaro. E agora eu perdi o Leonardo pra sempre. Ai, olha, meu amor, nada disso importa agora. Você vai ser mamãe. O que eu daria pra ser mamãe? Ou papai, ou os dois. Mas enfim, por agora você é o titio Ed. Ai, que legal. Tio Ed, isso é muito lindo. Ai, a melhor notícia do dia. Do dia não, do ano. Vou te levar pra cafeteria e lá vamos comer algo saudável. E vamos comer granola, melão com queijo cottage e pro inferno com as gorduras. Ou não, melhor. Melhor você me dizer o que quer, porque com certeza você já tem desejos, né? Sim. Tô com desejo de manga com pimenta. Muita, muita pimenta. Eu acho que eles vendem e se não, a gente obriga eles a preparar. Ai, qualquer coisa pelo meu sobrinho. Vamos, vamos lá, vamos logo. Ai, Ed, eu tô tão feliz. E eu vou comprar umas fraldas, tá? E eu tenho que ver outras coisinhas também.